Maybe all I need is you. Nothing else makes a difference. Maybe all I need is you. You make all the difference. If you put yourself in an unlikely situation and strike up a conversation with a complete stranger, sometimes an experience like the Kuka Community Center will leave a positive impression on you. Eu me chamo Jaqueline, tenho 21 anos. Conheci o Kuka através de um amigo que me trouxe para a favela de Campo e acabo me apaixonando pelo lugar. O Kuka é cultura, é arte, é vida, é se mover. É realmente um passo inicial para você viver aquilo que realmente você quer. E assim, aqui eu me encontro, aqui eu fiz novas amizades, aqui eu conheci pessoas incríveis e que eu quero realmente levar para o resto da minha vida. Então assim, no Kuka eu sou feliz e quero ser Kuka para sempre. Se você quer brincar e acha que com isso estou sofrendo, se enganou, meu bem, pode vir quente que eu estou fervendo. Se você quer brincar e acha que com isso estou sofrendo... O Kuka pra mim é uma oportunidade, são portas abertas. São pessoas novas, especiais, que nos trazem alegria todos os dias. Aqui a gente é bem recebido. Pode tirar o seu time de campo, que o meu... O Kuka pra mim é mais do que uma casa, é uma nova família. E eu tô aqui muito feliz, sempre. Mas se você quer brincar e acha que com isso estou sofrendo... Watch it free on Journey.